Bom dia, o Quatro Estações está entrando na sua casa logo cedo para tomar aquele café com você, né? E hoje a gente tem os bastidores daqui diretamente do SBT, As Aventuras de Poliana. Não sai daí não que o programa está só começando. Oi, eu sou a Cris Souza e estou aqui com o Cauã, com o Cauã e com o Vinícius das Aventuras de Poliana, é isso mesmo? Só digo uma coisa, você errou. Por que eu errei? Eu sou o Cauã, ele é o Vinícius. Gente, pode, é muita aventura. Poliana tá mandando muito bem essa novela com esses gêmeos lindos e trolando a tia Cris, não é? Isso mesmo, tia. Porque a gente tá aqui pra fazer o quê? A gente vai fazer uma brincadeira com a tia Cris e vocês não podem perder o final, que tá muito legal. É isso aí. Uau, tá muito legal. A gente trollou a tia Cris e tem um jogo super incrível pra vocês, hein? Então não sai daí, porque já já vocês vão ver o que eles falaram aqui. A gente tá aqui com uma parte do elenco, né? Das Aventuras de Poliana. Tá tendo muitas aventuras? Muitas. E aí, vocês brincam muito ou vocês gravam muito? Brinca. Normalmente a gente faz o que gosta. Então é uma brincadeira, assim, tem muitas cenas de ação. A gente faz muita cena divertida. Então no final a gente acaba brincando. E como é trabalhar com o irmão gêmeo? Cara de um, focinho do outro? Sim, é muito legal. Theo, eu sei que você adora essa brincadeira. Adoro. Pera, que brincadeira? Essa brincadeira das Aventuras de Poliana, e aí? Ah, um pouquinho, não posso esconder que eu não gosto, mas é... E aí, moça bonita, que olho é esse? Obrigado. Você é uma princesa. Obrigada. E eu fiquei sabendo que além dessas aventuras todas, hoje você vai fazer um desafio comigo. Vou fazer um desafio com você. Mas, gente, acho que eu vou ficar com medo dessas crianças aqui. Como é que é? Eu passo o microfone pra você e como é que é o desafio? O desafio é o seguinte. A gente tem aqui várias letras. Sim. E em cada letra, contando com esses, são formas geométricas, com cada letra tem um animal que a inicial é essa letra. Ok. E aí eu tenho que adivinhar. Sim, por exemplo, eu vou te dar a P, daí você tem que chutar pra ver qual animal você acha que vai estar atrás do P. Tá. Então vocês que vão dar a letra, então na verdade eu tenho que acertar quatro. Cada um vai dar uma letra, é isso? Tá bom. Tá. Vamos lá, começa. Que letra? É A. A. Que animal você acha que tá na letra A? DDC, Distribuidora do Chapeta. Produtos e equipamentos de limpeza. Os melhores produtos de higiene. Equipamentos para limpeza. O melhor custo-benefício do mercado. Referência e atendimento com soluções adequadas. DDC, Distribuidora do Chapeta. Ligue 3034-3863 ou WhatsApp 99-619-1212. Com 22 anos de experiência e mais de 10 mil pacientes atendidos, a Quiron Odontologia Moderna é referência na Baixada Santista, onde você encontra todas as especialidades, equipamentos de ponta e profissionais altamente qualificados. Para você que mora em Praia Grande, Mongaguá, Itanhaém e Peruíbe e trabalha em São Paulo, Alphaville e no Grande ABC,
Agora você pode deixar o seu carro na garagem. A Webs cuida de tudo para você, oferecendo um sistema de fretamento mensal em ônibus executivo em diversos horários de subida e descida, de segunda a sábado. Escuta só o recado que o Renato da DDC Distribuidora do Chapeta tem para você. É isso aí, Cris. Bom dia a todos de casa. Eu estou no buffet Paraíso Prime com nossos companheiros de Rotary Clube Praia Grande e diretores da CDL, aonde vamos ter um encontro de negócios com essas duas entidades. Jean, fala um pouquinho para nós. Renato, parabéns pela organização do evento. Quero agradecer a presença dos meus amigos Lucas da Lubombas, Felipe da Ravan Terceirizações e Jason da Sila Comunicação. Jason, o que vai rolar aí nesse evento fantástico pra gente? Esse evento vai acontecer no dia 5/6, iniciando às 19h29. Você que é empresário daqui de Praia Grande ou da região mesmo, tá? Você tem um convite que a gente faz para você. Também vai contar com a palestra do Armando Cavite Rigo, que é uma pessoa que já é bastante conhecida aí dos empresários, tá? Então assim, se você quer estar em contato com diversos outros empresários, 150 empresários, e quiser participar, a gente tem um convite aqui para você. Acesse agora! Ela voa e ela é amarelinha e preta. Amarelinha e preta e ela voa? É, e ela tem um ferrão. Tá bem fácil, tia Cris. Já sei, já sei, já sei! Qual? Abelha! Acertou! Ah, acertei! Mas vamos fazer isso mesmo. Pode virar. Tadadã! Ah, é uma aranha! A gente te trollou, tia. C. Por que que não vem nenhum animal quando a gente tem que saber o que é? Alguém vai me ajudar? Vai. Ele é símbolo da Páscoa. Eu sei, eu sei. Ninguém tá me trolando? Não. Não? Eu amo. Ele traz muito chocolate. Coelho! Olha, e agora quem vai falar? Pera, que brincadeira. Jota de Judite. Isso não é legal, né, gente? Maldade. Bullying é muito feio. Então vamos falar pra Judite, todo mundo junto assim. Não faz isso com a tia Cris. Um, dois, três e... Não faz isso com a tia Cris. Ele é marrom e ele é muito grande. Já sei, jacaré. Vamos ver. Errou! Javali, eu não ia aceitar. Gente, tá parecendo com a Judite esse javali? Então, foi um prazer essa brincadeira aqui com vocês. Mas antes de terminar esse nosso bate-papo pro programa Quatro Estações, eu quero que cada um fale um pouquinho do seu personagem. Pode ser pro meu público? Vamos lá, daqui. O meu personagem é o Gael e ele vai aprontar bastante no clubinho dele. Com os amigos dele, Mário e Benício, o irmão. Eles vão fazer muitas experiências e vão investigar muita gente. Vocês não podem perder. Beijão! A minha personagem é a Lorena, ela adora brincar com os meninos, ama a natureza, ela quer participar do grupinho deles, só que eles não deixam por ela ser menina. Então eles são meio machistas, mas vocês vão ver essa aventura e vão ver se ela vai conseguir participar ou não. O meu personagem é o Benício, ele é muito aventureiro, mas também é muito medroso. Mas o Gael não tem o medo como ele, mas ele é muito medroso, mas ele também gosta de uma aventura. O personagem é o Mário. O Mário é um menino muito esperto, por isso ele cria o clubinho junto com os gêmeos. E o Mário adora uma aventura, por isso que ele investiga junto com Gael e Benício, o vizinho da mansão 242.
E o programa chegou ao final, que delícia, né? Quantas histórias, crianças bonitas fazendo bagunça. Criança é tudo de bom, né? Bom, o programa terminou hoje, mas amanhã tem mais. Então fica ligadinho com a gente, porque amanhã você acompanha um pouco mais dessa bagunça organizada aqui diretamente do SBT. E olha aquele recado especial. Perdeu o programa hoje? Não tem problema. Corre lá na nossa fanpage e no canal do YouTube, tudo vai estar lá pra você. Beijo especial no coração de cada um de vocês.